E seja muito bem-vindo, eu sou o Aki. Galera, bem-vindos de volta aqui a Telens Lab, aqui no canal do Aka. Mais um prazer ter vocês comigo. Estamos trabalhando com o Aka Seguros, que vai muito bem, obrigado. Eu tava dando uma olhada aqui, galera. Olha isso, olha esse balanço no último ano. Olha só a comparação. No último ano, no ano todo, nós tivemos 1,5 milhão de lucro. É isso. Nosso seguros lucrou 1,5 milhão, tá? No total. Agora, neste ano, se passaram o quê? 4 meses? 3 meses? Nós já lucramos 1 milhão e 400. Então, os lucros do setor de seguros estão absurdos, galera. Contudo, nós estamos perdendo market share. E isso estava incomodando bastante. Tem uma forma de combater isso. Na verdade, duas. Primeiro, investir um pouco mais pesado em marketing, que é uma das coisas que eu vou fazer. Isso é right away. É só ir lá e aumentar a quantidade de dinheiro que nós estamos colocando no marketing. E também abrir novos escritórios. O que que acontece, galera? Nosso treinamento, ele tá no máximo. Só que nossa média de espera, tá? Tá em 73. Essa média de espera aqui, quanto maior, pior. E se ela tá muito alta, a qualidade do serviço cai, tá? É como se fosse assim as filas que a galera tem que pegar para fazer o seguro, para sacar dinheiro, enfim. Coisas desse tipo, tá? E a do Gustavo Leonardo tá bem menor. Deixa eu até mostrar para vocês quanto que tá deles. A do Gustavo Leonardo, acho que dá pra ver aqui, ó. A média de espera tá em 15. Então, essa é a enorme diferença, galera, tá? Que acontece? O que dá pra fazer pra combater isso? Primeiro, abrir novos escritórios. Segundo, combater com marketing, tá? Se eu quiser diminuir a fila, eu tenho que abrir novos escritórios, isso vai gerar gasto, eu tenho que treinar o pessoal, então o custo é bem alto pra abrir novas frontes de venda de seguros. Mas nós vamos ter que fazer isso eventualmente. Só que antes... Olha! Esse cara aqui tá vendendo um sound editor. Acho que já tem um tempo que ele tá ali, né? Só que antes, galera, eu quero mostrar uma coisa. Eu vou trazer aqui agora pro setor de computadores, tá? Nós estamos dominando. Esse setor aqui é nosso, basicamente, pelo menos nessa cidade, tá? Nas outras cidades, ou ela não existe, ou o Metalbear tá dominando no setor de computadores. Mas olha só, eu tava anotando aqui. Finalmente, nós estamos lotando nossas warehouses, tá? Nossas warehouses finalmente estão ficando lotadas. Essa barrinha azul aqui embaixo quer dizer que ela está lotada. Aqui eu tenho 5 mil unidades de impressoras nessa warehouse aqui. Nessa outra warehouse aqui eu tenho 7.200 unidades de celulares. Que isso indica, galera? Isso indica que é hora de abrir novas lojas. Minha produção já está autossuficiente. Eu estou me mantendo em lucro, apesar de estar fazendo ali um estoque, né? Não é bom você fazer esse estoque desse tamanho. Então é hora, galera. Não dá mais para perder tempo. Então o que que eu vou fazer? Eu tava dando uma analisada aqui nos valores para pegar empréstimo. Os empréstimos aqui do banco, diretamente do banco, eu tenho aqui 68 milhões de crédito e eu tenho aqui empréstimos a 3,85%. Contudo, se eu emitir novos títulos, né? Eu lembrei o nome disso depois que eu gravei o episódio anterior, galera. É título, tá? Se eu emitir um novo título, o título, se eu emitir ele com 5 anos para pagar, eu emito ele somente com 2,85% ao ano. Então, é muito melhor eu emitir um título por enquanto, tá? Pode chegar num ponto que o título não seja interessante. E é sempre importante lembrar também que daqui a pouco, daqui 2 anos, eu tenho um título novo a pagar, né? E esse título já custa 20 milhões. Em qualquer momento, eu posso vir no mercado aqui, ó, tem um mercado de títulos, e eu posso comprar o meu próprio título, tá? E uma vez que eu compro meu próprio título, obviamente, eu não vou me pagar dinheiro, então acabou. Eu liquidei a dívida, né? Então, é um jeito muito interessante. E outra coisa que você pode fazer também é, você pode emitir títulos para pagar título. Você vai rolando, fazendo rolagem de dívidas dessa forma, tá? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou emitir um título. Eu vou pegar mais 20 milhões, eu vou precisar desses 20 milhões. Dessa vez eu vou emitir ele com 3 anos. Na verdade, eu vou emitir de novo com 2 anos, quer dizer que daqui a 2 anos tem que ter 40 milhões, provavelmente eu não vou ter, tá? Mas eu vou fazer isso porque, quer saber? Eu vou emitir um pouco mais. Eu vou emitir um título de 30 milhões, eu vou fazer um investimento aqui inicial de 30 milhões, tem uma coisa aqui na cabeça, tá? Só que eu vou emitir ele com 3 anos. Ele vai me custar de despesa anual com juros, 500 mil. Só que dado o lucro que nós estamos tendo, tá ok, tá, galera? O problema é, eu vou investir pesado e toda loja nova, toda empresa, toda fronte nova que você abre, ela não dá dinheiro. Provavelmente ela vai me dar prejuízo, na verdade. Então eu vou ter que diminuir meus lucros por algum tempo para depois subir eles de novo, tá? Então,
vou emitir esses títulos aqui agora, exatamente os 30 milhões que eu quero, em 3 anos, só para os títulos não ficarem juntos, tá, galera? Então, daqui 2 anos eu pago 20 milhões, daqui 3 anos eu pago 30 milhões. É só para os títulos não ficarem juntos mesmo. Então, no total, eu tenho 50 milhões de dívida. É bom guardar esse resultado, galera. É bem importante. E agora, o que eu vou fazer é, primeiramente, construir novas lojas, tá? Então, aqui na cidade de Hughesville, eu vou construir novas lojas. Eu vou setar as lojas aqui, galera, e eu já volto com vocês. Primeiro eu vou setar as lojas de computadores, depois eu vou mostrar o outro ponto que eu quero investir, rapidinho. Ok, galera, consegui gastar todo o dinheiro aqui, tá? Olha só. Primeira coisa que eu quero mostrar pra vocês é... Deixa eu aumentar isso aqui pro máximo. Vou colocar o treinamento no máximo, porque como vocês já devem imaginar, eu abri mais front offices, tá? Eu também abri mais front offices, além das novas lojas nas outras cidades. A primeira coisa é... Uma coisa que eu ainda não fiz, deixa eu até colocar mais uma grana aqui, colocar mais 2 milhões aqui para ter certeza. Uma coisa que eu ainda não fiz, mas que eu vou fazer agora, tá? Eu quero diminuir a quantidade de dinheiro que eu estou gastando em marketing. A quantidade que eu estou gastando em marketing é meio absurdo, olha só. 2 milhões em marketing, é muita coisa. Nós estamos lucrando 1 milhão e meio, estou gastando 2 milhões e 200 em marketing, é muita coisa, tá? Provavelmente, na verdade, nós vamos continuar mais ou menos nesse nível de gasto, mas o que eu vou fazer é, nas front offices antigas, tá? Eu vou diminuir um pouquinho aqui o gasto. Eu vou colocar aqui em 50 mil. Por quê? Eu estou meio que contrabalanceando, porque eu abri três novas front offices, tá? Três novas front offices. Inclusive, isso aqui eu vou deletar. Vou meio que deixar só dois em cada coisa desses. Então, o que que isso significa, galera? Isso significa que nós vamos gastar muito dinheiro com treinamento agora, tá? Você eu posso deletar. Você eu vou diminuir aqui. Você eu vou diminuir. Então, fazendo isso aqui, eu meio que estou mantendo a quantidade de marketing que eu estou fazendo no geral. Contudo, eu estou gastando mais ou menos o mesmo tanto de dinheiro. Isso aqui é meio que para lidar com o gasto adicional que nós vamos ter de treinar as pessoas, tá? Então, agora, nesse momento, a qualidade do nosso serviço, ela cai. Puf, ela cai. Por quê? Porque esses front office, esses novos front office que nós abrimos, o quality of service deles, que é isso aqui, ele tá baixo, tá? Ele tá baixo. Isso aqui é 27, esse aqui, obviamente, é 15. Porque ele acabou de abrir. Então, esses caras têm que ser treinados para que a gente consiga começar a fazer dinheiro com eles. Então, o que que eu quero... Por que que eu tô contando tudo isso? Nesse momento, galera, os seguros vão começar a dar prejuízo de novo, tá? Contudo, daqui a pouco, nós vamos começar a ganhar marketing do Gustavo Leonardi. E qual que é o principal movimento disso aqui? Eu não quero, eu não posso deixar o Gustavo Leonardi ganhar market share o suficiente para começar a lucrar. Eu quero que ele esteja no prejuízo o tempo todo. Porque a partir de um certo momento, eu vou ter dinheiro suficiente para conseguir comprar ele. E para isso, eu não posso deixar ele entrar no mercado basicamente, tá, galera? Agora, eu vou despausar aqui só um pouquinho para deixar os produtos chegarem nas outras cidades, né? Como eu já contei para vocês, eu abri lojas em cada uma das cidades. Vou deixar os produtos chegarem nessas cidades, né? Chegou quase tudo aqui, faltou só a impressora. Perfeito, aqui já chegou tudo. E nós vamos agora lidar com os preços. Primeira coisa, eu tenho que ganhar market share aqui, tá? Eu tenho que ganhar. Então, eu tenho que ver quanto que esses caras estão vendendo. O preço dos caras está bem alto. Eu vou vender isso aqui, é quase... preço de custo, tá? Vou lucrar pouco aqui. 450, tá? Por quê? Eu quero jogar o preço deles, tá? Lá embaixo. Eu quero que o lucro deles seja mínimo nos computadores. Por quê? Eu quero chutar esses caras do mercado. Basicamente isso, galera. Isso aqui, aparentemente, não tem mercado, né? Para as impressoras. Então, eu vou aproveitar e tentar fazer dinheiro com elas. Vou vender aqui 400. 400 está um bom preço. Acho que está ok. Estamos lucrando bastante, né? Nossa taxa de lucro aqui. Nossa média de lucro. Isso aqui também eu vou vender, sei lá, 290, 300, vai. 300 porque não tem ninguém também competindo comigo. Existe um geral na cidade aqui. Eu vou diminuir um pouquinho, vai. 285 só para mais um pouquinho. Eu gosto de ficar pelo menos 5 pontos acima. Isso aqui, eu não estou 5 pontos acima. Se bem que eu acho que isso aqui está comparado comigo mesmo. Porque só eu estou vendendo esse produto aqui. Sinceramente, acho que é isso. Então, ok. Nessa cidade aqui já está ok. Em Hughesville. Nessa cidade aqui, onde está meu... Onde está? Tá aqui? Não. What?
Ah, tá aqui, ok. E nessa cidade aqui, galera, a mesma coisa, tá? De novo, já existe alguém vendendo computadores aqui. Inclusive, a loja que tá vendendo computador tá aqui do lado, ó. Ela tá exatamente aqui do lado. Quem é seu fornecedor? Ele mesmo que tá produzindo um computador de qualidade 34, vendendo a 1.100. Uau! Qual que é o seu preço de custo? 641. Tá, eu vou vender isso aqui a 500, vai. A 500. Eu vou abaixar o lucro daquele cara muito. Mas eu vou diminuir ainda mais. 472 tá tranquilo. Eu quero realmente detonar com o mercado daquele cara. Isso aqui tá tranquilo, porque o mercado é só meu. Isso aqui também tá tranquilo, porque o mercado é só meu. Essa é a diferença, galera, quando você pode controlar o mercado inteiro, tá? Quando você pode controlar o mercado inteiro, muito mais fácil você ganhar dinheiro. Inicialmente, essas lojas, obviamente, não vão dar lucro, né? Elas têm que comprar os produtos, colocarem nas prateleiras, começarem a vender. E aí sim, começar a ter... rolar dinheiro, a ter dinheiro, né? Quem que é você? Seu metal também tá fabricando e tal. O seu custo aqui é 634. É, eu vim pra detonar o cara mesmo, né? Fala sério. Vamos ficar de olho aqui, galera, no valor dos produtos. O ACA. Então, eu estou brigando por market share nesses lugares. Então, eu tenho que ficar bem de olho. E também eu quero ficar de olho pra ver se não tem ninguém vendendo os meus produtos, né? Talvez eu tenha feito alguma configuração errada. Aparentemente, não tem ninguém vendendo os meus produtos aqui, não. Tá maravilhoso. Aqui ninguém compete. Aqui tem alguém tentando vender impressoras, mas provavelmente eu vou dominar todo o mercado. Na verdade, ele nem vende, né? Ele nem vende. E aqui não tem ninguém. Perfeito. Então, impressora está tranquilo. E celulares também está tranquilo. Então, agora eu tenho que deixar o tempo passar um pouco, né? Eu vou dar alguns meses aqui. Mais ou menos até metade do ano, quando nossas pesquisas terminam e tudo mais, pra gente ter um balanço geral. De novo, galera, nós vamos perder dinheiro, tá? Esse início aqui, nosso lucro vai cair, eu tô pagando dívida, tem um monte de coisa aí no meio. E fora que esse monte de lojas novas que eu abri, né? Inclusive, já dá pra ter uma ideia aqui, provavelmente, no balanço mensal. No último mês, nós tivemos lucro. Ok, ok, ok. Gostei, gostei. No último mês, nós tivemos lucro. Bacana. Vamos ver no próximo mês. Já volto com vocês, galera. Galera, vamos lá. Mais qualidade ainda para os nossos computadores. Maravilhoso. Computadores, impressoras e celulares. Maravilhoso. Maravilhoso mesmo, tá? Então, primeira coisa. Vou ignorar tudo aqui. Esse cara aqui, eu não quero mais melhorar a qualidade dos meus celulares. Por quê? O que eu vou fazer aqui é começar a pesquisar um novo produto. Camera Phone, tá? Eventualmente, nós vamos migrar tudo para Camera Phone, né? Obviamente, esses produtos têm que ser introduzidos... devagar no mercado. Você não consegue colocar esse produto no mercado e já fazer zilhões de grana. Você não consegue fazer isso. Agora, esses caras aqui, eu vou fazer mais um ano de pesquisa nos computadores. Eu acho que vale a pena, tá? Deixa eu até olhar uma coisa aqui. Qualidade de meus computadores está em 55. Ok. Eu vou fazer mais um ano de pesquisa dos computadores, depois eu vou mudar um pouquinho o foco. E as impressoras, as minhas impressoras, na verdade, já estão numa qualidade ok. Eu meio que não consigo aumentar muito mais o valor dela, tá? Então, eu acho que eu vou mudar. Essa pesquisa de impressoras aqui eu vou finalizar. E eu gostaria, na verdade, eu vou até... Como que eu demito esses caras? Eu quero vir contratar, eu quero... Nem produtos eletrônicos, sem produtos, perfeito. Vou contratar todos aqui. Bom, perfeito. E agora eu vou começar a pesquisar aqui esse CPU, tá? Eu preciso melhorar a qualidade do CPU. É simples assim. Por quê? Melhorando a qualidade do CPU, eu vou melhorar significantemente a qualidade dos nossos computadores. E daqui a pouco eu vou começar a produzir notebooks. E notebooks também... Aliás, cliquei errado, né? Tá em outro lugar. O centro de pesquisa. Vou começar a pesquisar notebooks, produzir notebooks. E notebooks, galera, também levam CPUs, certo? Aqui, em alguns meses. Então, até lá, eu quero que meu CPU esteja com qualidade bem alta. Até porque, salvo o engano, para notebooks, aqui, para computadores, né? O CPU, a qualidade dele representa 20% da qualidade do computador. Então, é ok, é significante. E para notebooks também, ó, 20%, tá vendo, galera? Então vale muito a pena investir na qualidade do CPU e componentes eletrônicos. E, obviamente, vale sempre a pena pesquisar a qualidade de computadores. Eu vou continuar fazendo isso. Eu só não vou parar de pesquisar a qualidade de computadores aqui, porque existem pessoas, né,
com computadores também no mercado. E a gente precisa ganhar deles. Então, eu vou deixar mais um tempo passar aqui. Estamos bem de grana. Eu vou juntar uma grana porque nós precisamos pagar nossos empréstimos, galera. É sempre bom lembrar, né? Nós temos dívidas, né? Dívidas de 20 milhões e de 30 milhões, né? É sempre importante lembrar isso. Isso aqui vai variando conforme a taxa de juros vai modificando e tudo mais. Mas é sempre importante a gente olhar isso aqui. Contudo, o banco ainda está olhando nós, ainda está nos olhando com a cara boa, né? Tá liberando um crédito gigantesco aqui e tá dando uma qualidade A para nossa gestão. Então, ok, ok. Deixar mais um tempo passar, vamos ver o que vai virar na virada do ano, ver se nós vamos continuar lucrando, como é que vai ficar o market share aqui, tudo isso a gente tem que controlar. Já volto, galera. Galera, o ano finalizou e eu voltei à política de competição agressiva aqui com o Gustavo Leonardo. Eu quero subir meu brand. Quando ele chegar mais ou menos em 70 pontos, daí eu vou diminuir de novo, tá? Só pra manter. Por quê? Eu tô perdendo muito market share pro Gustavo. Isso tá me incomodando demais, tá? Eu não deveria estar perdendo tanto market share pra ele, não. Por exemplo, aqui nessa cidade, dá pra gente olhar aqui, se eu contar todos os segundos, eu tenho 80% do market share, ele tem 20%. Então, ele tá com um market share muito interessante. Isso explica. Isso explica, galera. Eu esqueci de setar de novo isso aqui para 80 em cada um dos front offices. Isso aqui explica muita coisa. Uau, isso aqui explica demais porque eu tava perdendo market share mesmo abrindo novas front offices. Isso aqui, uau. Ainda bem que eu notei isso. Ok. E além disso, nosso lucro caiu, como eu havia prometido, né? Tô com a política mais agressiva aqui na questão da divulgação do marketing dos nossos produtos. E agora é hora de dar aquela repassada nos nossos produtos. Já deu tempo suficiente para nossas competições em cada cidade meio que maturar, né? Primeiro vamos aqui na primeira cidade, em Kingswick. Aqui, nós estamos com um preço bem baixo. Bem baixo. Vou diminuir ainda mais, porque eu realmente quero chutar esses caras daqui. Então aqui eu vou diminuir ainda mais, porque eu quero ganhar o mercado deles. Em Kingswick, tá? Eu acho que 400... Eu vou ser ignorante aqui. 421, tá? É um preço bem baixo. Dado que nós estamos ganhando dinheiro na silica, no silicone, no CPU e no desktop, tá? Então acho que vale a pena diminuir sempre. Nós estamos ganhando dinheiro em toda a rede de produção. Aqui nesse lugar, eu também vou ter que diminuir o preço, tá? O preço deles é 542, 515 aqui em uma certa loja. Então eu também vou para uma política bem agressiva de preço aqui. Talvez isso aqui me dê prejuízo lá, galera. Porque tem o preço de frete, né? É sempre importante lembrar isso. Tem o frete lá. Mas eu preciso ganhar esse espaço de mercado aqui. Então nós vamos fazer isso aqui. Aqui em Lake... Também, em Lake, inclusive, eles conseguiram equiparar a minha qualidade, né? Por causa do branding e tudo mais. Então, aqui também eu vou com a política de preço bem abaixo. 422, talvez. Pronto. Talvez até menor. 418, alguma coisa assim. Então, tá perfeito. Lembrando que no próximo tick de... No próximo tick... De tecnologia, né? Nós estamos melhorando tanto o computador quanto o CPU, ou seja, iremos melhorar expressivamente nossos computadores, que é o produto que nós temos concorrência, né? Vamos dar uma olhada aqui nas impressoras. Impressoras, como esperado, nós estamos meio que chutando a bunda de todo mundo aqui, né? Aqui eu estou vendendo a 400, aqui a 364, tá ok o preço, 363, tá bem ok o preço, não vou nem modificar, não, eu posso continuar ganhando market share aí. Talvez eu tenha que dar uma olhada só se a quantidade que nós estamos produzindo, nós estamos vendendo, porque se isso for verdade, quer dizer que nós não temos produção suficiente. Depois eu vou dar uma olhada nisso offline aqui, galera. Nos mobiles, também o mesmo esquema, né? Nós temos todo o mercado de mobile aqui, que eu tô vendendo a 259, poderia vender ele até mais caro aqui, não teria grandes problemas, não. Eu vou começar a vender esses mobiles a 291. Acho que 291 é um preço bem ok, né? 293 no lugar que eu não consegui colocar 291. Ok, vocês viram aí, fiz o reajuste de preço, vou despausar aqui, vou esperar mais um pouquinho, a grana tá aumentando, o dinheiro tá entrando, nossa, meu Deus do céu, tá lindo isso aqui, galera, já volto. Galera, acabei de descobrir um gargalo aqui na nossa produção, tá? Clicando nessa fábrica aqui, quando eu cliquei aqui, eu vi que a utilização tava muito baixa, e daí eu fui tentar entender o porquê.
as compras de processadores aqui, ela não está acontecendo, tá vendo? A compra está bem baixa, enquanto a compra daqui está acontecendo, num ritmo baixo, mas está. O que isso indica para a gente, galera? Indica que a nossa produção de CPUs está baixa. Então, tem duas formas de eu tratar essa coisa. A primeira é, eu poderia criar uma fábrica grande e começar a produzir CPUs nela, tá? Ou, CPUs que eu falo é processadores. Ou eu poderia simplesmente, inclusive eu acho que é um processador por PC, né? Bom, isso aqui já explica, eu estou produzindo 2.900 processadores, né? E eu produzo 2.800 computadores aqui e 1.600 aqui. Então, definitivamente eu não consigo alimentar isso tudo, né? É impossível. Então, eu posso construir uma fábrica grande para produzir processadores e ela seria o suficiente para lidar com todo o nosso processo produtivo por enquanto, né? E talvez até ampliar depois. E enquanto isso, eu desativaria essa fábrica aqui ou até transformaria ela em computadores por enquanto. Ou, galera, eu simplesmente criaria outra fábrica e uma warehouse. Eu acho, dado que daqui a pouco nós vamos começar a produzir notebooks, eu acho que é mais interessante colocar uma fábrica gigantesca aqui, tá, galera? Vai ser um belo investimento, mas é um investimento que vai valer a pena, que já vai me dar meio que imediatamente dinheiro, tá? Eu quero uma fábrica grande, perfeito, ok? Nessa fábrica aqui eu quero colocar exatamente esse layout aqui, né? Deveria ter feito diferente, mas ok. Não quero compras automáticas. E isso aqui eu quero basicamente silicone. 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 Perfeito. Vamos colocar um pequeno treinamento aqui, porque os setores de compra eles vão precisar de algum treinamento. Isso que eu estou vendendo é 45, né? Isso que provavelmente eu vou vender um pouco mais caro. Deixa a coisa acontecer aqui. Okay. Ele obviamente trocou para CCD, que não é o que a gente quer produzir. Nós queremos CPUs, por favor. CPUs. CPUs. E CPUs, perfeito. Deixa os CPUs aparecerem aqui para venda. Come on, guys. Perfeito, apareceram para venda. Então, esses caras aqui eu vou vender. Ops. Vou vender eles a 50 dólares, certo? Não é isso? Eu tô vendendo 45 ali, mas tudo bem. E agora, esse cara aqui eu vou ligar na fábrica maior, nessa fábrica 12 aqui. Então, você na fábrica 12 e você na fábrica 12. E eu quero, inclusive, dar uma olhada se a fábrica 12 seria o suficiente para produzir nossos CPUs, tá? Eu tenho que ficar de olho nisso aqui. E essa fábrica aqui, provavelmente eu vou ou desativar ela ou começar a produzir outra coisa. Ela tá com uma configuração excelente para notebooks, não, perdão, para impressoras ou para celulares. O problema, galera, é o seguinte: impressoras eu tenho estoque, celulares eu tenho estoque. Então eu dominei todo o mercado e a minha produção já é maior do que a minha demanda. Então não adianta eu produzir mais. Eu não vou fazer dinheiro com isso, tá? Então, eu acho que a melhor coisa que eu poderia fazer aqui seria fabricar mais computadores. Computadores está faltando. Eu tenho um slotzinho aqui para continuar fabricando computadores. Eu acho que o computador faz sentido, tá, galera? Mas eu vou fazer isso só no próximo episódio. Vocês vão ver qual que vai ser o resultado disso aqui. Vou encerrar, galera. Mais que eu apresentei vocês comigo. Aquele abraço do ar aqui. Até mais. Tchau, tchau.